flores dela, tinha caso de contar. Do Jamil falava ela e sempre tagarelava. Já no centro que frequenta, veja bem o Salvador, é caso que sempre aumenta com o dia obsessor. No trabalho de novela, mas que junta no caminho, no pequeno como cena, começaram um novo ninho. Na família, numa casa, seu Murilo e Dona Benta, é como um ferro em brasa que vem mais comendo. Vem por isso ressaltar, no momento decisivo, se disser bem falar, comentar nem é preciso. Se o cristão analisar e falar o necessário, todo caso que contar só será um comentário. Encerrando nossa prosa desse amigo bem visto, do Cornélio Valvorosa, que aguarda, já concluído.